Gaia, lá da região de Floripa. Vocês estão em paz aí? Vocês estão em paz? Em nome da paz vale tudo, até financiar o genocídio. Genocídio, genocídio, em nome da paz! Material aí que vai ser lançado. Isso é um chute na bunda, um monte de conservador aí que tem no meio da nossa cena aí. Um monte de reacionário que tá no meio do underground, que até dentro do gridcore. Reacionário camuflado. É, infelizmente. Mas é isso aí, mas se só é um chute na bunda, o nome é Gridcore Attack. I'm gonna go get some more.
religião! A próxima música para essa galerinha do STF, Supremo Tribunal do Facebook. Ele carinha aqui lá, ó, destilando ódio pelo computador, mas pessoalmente é um cuzão. Precisa de um bode expiatório, precisa de alguém para botar todas as frustrações. Destilarias do ódio! Pessoal aí do coletivo aí, porra, do caralho, tô de parabéns pelo evento, cara. Isso aqui é o verdadeiro underground, isso aqui é de verdade, mano. Massa pra caralho. A gente tá com boa satisfação de estar aqui tocando pra vocês aí. Tamo junto aí nessa porra, cara. Thank you.
Aí, ó. Próxima música. Fala sobre uma figura folclórica muito importante aí na vida de todo mundo. É o de Jeová. Deus te ama, mas se tu não fizeres aquilo que ele manda, aquela lista das 10 coisas que tu não podes fazer, ele te joga no mar de chamas e enxofre e te joga pra queimar por toda a eternidade no fogo do inferno. Deus castiga! Mais temido, e quando mais temido se torna mais odiado, fazendo guerras pro petróleo. Esse é o American Way. We'll be right back.
fazer um som aí. A maioria de vocês deve conhecer. Uma banda chamada Disrupt. A música aí fala sobre vivissecção. Quem quiser ajudar no vocal aí, pode chegar. Lifestyle. She grades below the stand. Vivisection is an anxiety female enjoyment in just clear and sound. I will say, doctor, there's no pleasure at all in using animals in any kind of medical research. I don't think there is no pleasure, but it's dangerous because the results are daily closer. Animal experimentation is not according to human resource. Força satânica por trás de tudo isso, uma grande conspiração, Illuminati, maçonaria e o caralho, a quatro. Será que tem uma senha, um código que reúne essa corja toda, essa força maldita satânica? É a força capital. Oh,
lá em Santa Catarina, lá no sul, tem um movimento agora separatista, não sei se vocês estão sabendo, uma porra do caralho lá, feito por um monte de fascista. Então nós gostamos de mandar um foda-se pra esse pessoal de lá. Foda-se! Nós somos um estado bem reacionário, bem conservador. Então vamos fazer um foda-se aí. Cinco sons aí, pra um foda-se pra esse pessoal aí. Muito obrigado aí, ouvi todos os camaradas aí. Toca de novo! Muitos anos que a gente não via, alguns menos, fazendo novas amizades também. Muito obrigado mesmo aí. Valeu! Vamos lá!